بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o resumo da nossa vida está na nossa morte. O homem, por mais que viva 40 anos, 50 anos, 60 anos, 70 anos, as suas últimas palavras definem aquilo que ele foi durante a sua vida. Todas essas palavras irão fazer o resumo daquilo que era a sua crença, daquilo que ele acreditava durante esses todos os anos de vida. O nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, já nos falaram aquilo que era o resumo da vida daqueles que eram os mensageiros, as recomendações que eles deixaram nos últimos momentos da sua vida. Consta no livro de Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, no seu Adab al-Mufrad, também narrou Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullahu ta'ala, no seu Musnad, também narraram outros imamos como Abu Dawud e em companhia. O hadith é de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, quando ele falava daquilo que foi as últimas palavras do primeiro mensageiro que Allah subhanahu wa ta'ala enviou para a face da terra. Chama-se Nabiyyillah Nuh alayhi salam. Disse o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna Nabiyyillah Nuh alayhi salam, o profeta de Allah Nuh alayhi salam, lamma hadaratuhu alwafatuh, qala libanih, qala liwaladihi, quando Sayyidina Nuh alayhi salam estava prestes a morrer, disse para o seu filho, inni qasun alayka alwasiyya, eu vou deixar para ti algumas recomendações. Amuruka bithnatayn, eu vou lhe recomendar duas coisas, meu filho. Wa anhaka anil isnatayn, e eu vou te proibir duas coisas. Amuruka bila ilaha illallah, eu te recomendo que você dê valor, dê importância à palavra la ilaha illallah. Fa inna as-samawati as-sab' wal ardhin as-sab'. Saiba que os sete céus e sete terras, lawudi'atu fi kiffah, se fossem postos num prato da balança, summa wudi'at la ilaha illallah, e porem a palavra la ilaha illallah, só essa palavra la ilaha illallah, o seu peso supera aquilo que é o peso dos céus e da terra. Saiba, meu filho, que se la ilaha illallah, somente essa palavra la ilaha illallah, tivesse encontrado o céu e a terra juntos, compacto, a palavra la ilaha illallah teria dividido o céu e a terra. Wa subhanallah wa bihamdihi, a segunda coisa que eu te recomendo é a palavra subhanallah wa bihamdihi. E as duas coisas que eu te proíbo, meu filho, anishirk wal kibr, eu vou te proibir contra cometer o shirk para Allah subhanahu wa ta'ala e o orgulho. Não seja o orgulhoso. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando viram essas recomendações de Sayyidina Nuh, e eles perguntaram, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, haza shirk kad arafna, falar da idolatria nós já conhecemos. Fama al-kibru, o que significa ser orgulhoso? Um homem quando é chamado orgulhoso, an yakuna li ahadina na'alani hasanatani, que um de nós tenha os seus sapatos bonitos, quer dizer, alguém tiver sandálias bonitas, dois pares, isso significa ser orgulhoso? O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, la. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disseram, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, al-kibru, ser orgulhoso, an yakuna li ahadina, é que um de nós, an yakuna li ahadina hullatun hasanatun yalbasuha, significa ser orgulhoso, você ter uma roupa nova, chique, de marca, e você usar isso perante as pessoas, estás a ser orgulhoso? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, la. Os companheiros voltaram a perguntar ao mensageiro de Allah, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, a rua, o orgulho significa, an yakuna li ahadina
é um de nós possuir dabbatun yarqabuha, um meio de transporte confortável que lhe, quer dizer, lhe conduz para onde ele quer ir. Quer dizer, hoje nós podíamos falar, o orgulho significaria ter um carro bonito. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, não. Os companheiros voltaram a perguntar, Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, afahua, significa ser orgulhoso, an yakuna li ahadina ashabu, ter pessoas, companheiros, amigos, yajlisuna alayhi, que sentam com ele, alguém que tem um grupo de amigos, não estou a falar de grandes, pequenos, estou a falar de amigos dele, que lhe acompanham aquilo que ele quer, lhe acompanham nas suas conversas, e ele estar perante os seus amigos, Ya Rasulallah, este homem está, significa ser orgulhoso? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse lá, os nossos companheiros da sunna disseram que essas coisas que os companheiros mencionaram são, quer dizer, aparências de orgulho. Não significa orgulho. Pode aparentar o orgulho, mas ainda no hukumu não te chamam pela lei islâmica como orgulhoso. Olha para a palavra de Rasulullah, por exemplo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Man taraka as-salah faqad kafara." Aquele que abandona o salah tornou-se um kafir. E os companheiros da sunna, estudiosos da sunna autêntica, disseram, dividiram-se, quem abandona a salah é kafir. Os outros disseram, não, quem abandona a salah, ele não é kafir, é um pecador. E vieram os homens do meio, disseram, as palavras do mensageiro de Allah, man taraka as-salati faqad kafara, significa, quem abandona a salah tem um nome de kafir, não sendo kafir. E aqui os companheiros de Rasulullah, quem tem essas qualidades, pode ter o nome do orgulhoso, não sendo o quê? Orgulhoso, o que significa, podes ter qualidades, podes ter aparências que mostram que você é uma certa coisa, enquanto você não é. E os companheiros perguntaram, Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, fama al-kibr, o que significa ser orgulhoso? Mensageiro de Allah, ele disse, safahu al-haq, se isso tudo, estatuto, bons carros, ter esse tudo que você tem, safahu al-haq, se você combater a verdade de Allah, wa ghamsun nas, e despreza as pessoas, aí você se torna orgulhoso. Quando você tem carro, ainda não é orgulhoso. Quando você tem bons chinelos, bons sapatos, ainda não é orgulhoso. Quando você tem boa companhia, você ainda não é orgulhoso. Mas quando isso tudo te faz você desprezar, rejeitar a verdade e desprezar aqueles que estão abaixo de ti, você torna-se orgulhoso. É assim como foi rejeitado a verdade. Aqueles que tinham isso tudo, tinham o estatuto, tinham boas coisas, rejeitaram a verdade dos mensageiros, porque os mensageiros eram o quê? Pés descalços. Não é assim? Foram os grandes, os homens influentes que acharam que nós não podemos aceitar a verdade, porque a verdade vem de pobre. Nós não podemos aceitar a verdade, porque vem de um camponês. Foi isso que fez com que eles rejeitassem a verdade. E disseram para o mensageiro de Allah, se fosse verdade isso que você está a dizer, Allah teria escolhido alguém de baixo nível como tu? Quer dizer, para eles acham que a verdade somente vem de pessoas grandes, importantes, pessoas com estatuto grande. É normal você ver alim agora, não é? Nas nossas mesquitas. O alim quando fala, não estou a falar, é verdade que eu vejo. Alim quando fala, quantas pessoas sentam falando a palavra de Allah e o seu Rasul? Não é isso? Imagina lá alguém muito influente na praça, quando pega o microfone e diz, Salamu alaikum al-jama, não vai falar nem de Allah, nem de Rasul. Ninguém conversa na mesquita. Olhem bem para os presidentes, os líderes das mesquitas quando falam, todo mundo fica atento para escutar. Quando o alimo fala, palavra de Allah e o seu Rasul. Tem pessoa que está ali conversando, um grupo que está ali conversando. Essas pessoas estão a fazer o quê? A verdade vem de quê? O alimo, quem é aquele? Não é nada. Quando alguém que tem dinheiro
Pega o microfone. Meus irmãos, não há ninguém que há de falar. As pessoas, ao contrário, aproximam. Ok? Não vão ouvir a palavra de Allah. Vão ouvir o quê? Vão ouvir o quê? Sabem, eu gastei tanto. Sabem, eu tenho tanto. Essas palavras ninguém há de esquecer. Mas palavras de alim, pergunta aqui, quantas pessoas vão recordar? Ninguém. Mas quando é um lá fora, ele falou, sim, falou. Mas a palavra de alim você recorda? Por isso que Rasulullah disse o quê? Al-kibr é o quê? O orgulho é o quê? Bataru al-haq wa qamtu an-nas. É desprezar, rejeitar a verdade de Allah por causa de olhar o estatuto, o nível da pessoa, quem está a falar. Então, não é nada. Não é? Desprezar. E olhar também o nível da pessoa também, desprezar. Vamos contar que cada um de nós aqui, quando for a morrer, as últimas palavras resumem aquilo que era a sua vida. Tem um irmão que nos contou o seguinte, acerca do pai dele. Levou o pai dele, muçulmano, para a África do Sul, estava doente, e no hospital, e ele, na tarde assim, chamou os filhos. E ele disse para os filhos, meus filhos, os médicos não dão muita esperança na minha saúde. Provavelmente, eu venha a morrer. Meus filhos, quando eu morrer, tomem a conta da nossa empresa. Meus filhos, eu tenho-vos visto vocês a dar muita confiança aos trabalhadores. Rirem com eles, não façam isso. Porque eles são trabalhadores. Vocês são patrões. Esses trabalhadores jamais trabalham bem enquanto vocês darem confiança. Sejam rijos com eles. Sejam duros com eles. Não dê confiança. Tomem juízo. Vocês são crescidos. Eu, se eu morrer, não quero que vocês fiquem aí com trabalhadores a conversar. Foram as últimas palavras dele. Na noite, ele não falou mais com o filho. Morreu. Deixou essas palavras. Se você olhar para outro lado, ouviu essas palavras, olha lá a palavra de Ali. Ali, Khalifa, Amirul Mu'minin, chamou os filhos. Disse para os filhos, Allah, Allah, fil fuqara'i wal masakin. Tema o Allah, quanto aos vossos tratos aos pobres e os necessitados. La tada'u amra bil ma'ruf. Não deixem de exortar o bem. E proibir o mal. Quando ele falou para os filhos, disse, Allah, Allah, fil fuqara'i wal masakin, temam Allah, quanto vosso trato para os pobres e os necessitados, ashrikuhum fi ma'ashikum. Façam eles parte da vossa vida. Não excluam a eles da vossa vida por ser pobre. Vosso avô, Rasulullah, vosso pai, vossa família muçulmana, não são de excluir os pobres e os necessitados. Cada um vai fazer juízo dele. Ok? Sayyidina Ali disse para o filho dele, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Sejam pessoas que falem amavelmente para as pessoas, como amarakum Allah Ta'ala, pois Allah vos ordenou a falarem amavelmente com as pessoas, serem doces com as pessoas. Wata'awanu 'ala al-birr wa taqwa. Sejam apoiantes um dos outros naquilo que é a piedade e o temor a Allah. Wa la ta'awanu 'ala al-ismi wal-'udwan. Não sejam apoiantes do pecado e a inimizade no meio de vocês. Viram a diferença? Viram a diferença? Cada um irá resumir nas suas palavras no dia da sua. No dia da sua. Que as nossas palavras sejam palavras de Allah e não sejam palavras que nos afastem de Allah. Assalamu alaikum.